Raste tijelo i bolo, 3-14, puni ovaj. Thank you.
meu querido mestre Sebastião. Parabéns, meu querido. Muito obrigado mais uma vez. Que Deus acompanhe vocês aí. Sábado nós vamos sair maneirar. Gostaríamos de convidar vocês lá também, tá ok? Muito obrigado mais uma vez. Agora eu vou
acompanhar, chora. Chora, ferramenta. Vambora. Tá fraco, tá fraco. Vai deixar as coisas melhora. Opa! Alô, naquele morro, vem descendo o caminhão. Perereca na buzina, macaco na direção. A padrinha danhada, nós todos somos irmãos, só. Opa! Me dá licença, patrão. Vai me chegar mais um cantinho. Eu chego nesse brinquedo, mas chego no sapatinho. Ei, meu povo, me dá licença, deixa eu falar o que eu vou falar. Olha aqui que eu não apresento, vim aqui me apresentar. Para quem não me conhece, eu vou lá me apresentar, seu bandeiro.
saudoso Luiz Gonzaga, saudoso Gonzagão sendo homenageado aqui no presépio, dessa sanfona maravilhosa, essa sanfona maravilhosa, esse garoto que a gente tem um carinho enorme por ele. Começou pequenininho, e eu, mas o Geraldo sempre falava, esse menino vai ficar bom, e ele tá aí, ó, dos grandes sanfoneiros da nossa região. Essa toada a gente lembra do Joel Zante, né? Firmante, né? Joel Cruz, meu mano, que Deus o tenha. Pô, mas um dos maiores tocadores de batedor de bumbo, né, ó? Tomava as querosene, mas não errava uma pancada. Eita, trem! Fala, Rubinho, meu amigo Rubinho. Meu querido Reginaldo Guenin, garoto que a gente gosta demais, Zezinho taxista, meu querido Valdeci, família Guenin, André do Lavador, Joelia, turma tá com a gente, aí tá firme. Yeah.
rádio. Meu querido Carlinhos do Lavador, agora tá só no abastecimento. Agora Lavador André, Carlinhos no abastecimento. Carlinhos tá bom. Carlinhos de fundo, que é Carlos. Controlado da prefeitura.
Vamos aplaudir aí, gente. Eita, meu Deus do céu.
abraço, Neguinho mandando um abraço aí pro Zé Pretinho. Neguinho tá mandando um abraço a você. Tudo com a Jéssica também. Nosso Rio, Zé Pretinho. Pessoal lá da ficha. Aí, equipe é grande, né, Zé? Equipe é grande. Vamos aí. Luiz Carlos tá lá só. Luiz Carlos, aumenta essa letra pra nós aí. Tá devendo, meu irmão. Grande Luiz Carlos tá aí ajudando também, desde ontem. Alô, Juca! Juca, grande Ju. Alexandre, filho do nosso saudoso Rio. Meu querido Elcinho, taxista, motel, pessoal do táxi aí. Alô, Nico, lá do bar do baú, grande Nico, família, um amigos batistas, é o Batista de Duaibá e tem um Braga que já está aí, a gente tem o maior prazer de ver vocês, né? Pessoal do Braga, que alegria, Batista, um dos grandes responsáveis da minha volta à locução, meu amigo Batista. Thank you.
Nazaré, essa Sagrada Família.
sagrada que a lei determinava. Abraço, meu amigo Cláudio do Vigarense. Alô, Cláudio, meu irmão. Um
pra aplaudir, hein, gente? Alô, Batista Suava, Zeca de Água está te aguardando aqui.
Olha aqui do lado, Boninho. Ela vai embora.
céu, ela é aquela que mantém ainda. A gente sabe que hoje é difícil, né? Agora foi! Marcelo tá aí, sabe o que eu tô falando, né? Marcelo, a dificuldade de manter hoje a tradição. Então, a bateria ainda com furos de cabrito, enfim. Então, a gente tem que ter essa dificuldade. Por isso, são bonitas, então. Atenção a todos os senhores, temos água mineral. Thank you.